Doutor, eu tenho bruxismo e DTM. Posso fazer implantes? É claro que pode. Na verdade, fazer os implantes ajuda muito nesses casos que faltam dentes, a sua mordida fica desajustada, aumentando aí o bruxismo, a dor e desconforto articular. Ao restaurar a mordida corretamente com implantes, recuperamos a altura ideal da boca, relaxamos a musculatura envolvida com isso e reduzimos o bruxismo. Os implantes não só devolvem o sorriso, como também aliviam o desconforto e melhoram a sua qualidade de vida. Espero ter respondido bem a sua dúvida.